Deus segue um plano ao escrever a música de nossa vida. A nossa parte é aprender, praticar e estarmos preparados para o grande show. Tocar é uma flexão do verbo viver. Cantar é uma expressão da alma. Coordenar talentos, mãos e ritmos é um raro dom. O sopro da vida que inspira nossa música é uma dádiva que compartilhamos através da vontade e desejo de muitos. Este sentimento tornou-se realidade. Seu nome: Orquestra Muse Arte. Composta por 78 integrantes, sob a regência do maestro Edivandro Antônio da Silva, a Orquestra Muse Arte, desde sua formação há 7 anos, vem conquistando e emocionando várias pessoas por onde passa. Até hoje, foram mais de 12 mil horas de estudo, 1000 horas de música, 400 apresentações em diversas localidades de Belo Horizonte e cidades de Minas Gerais. Possui um repertório variado entre músicas nacionais, internacionais, populares e eruditas, totalizando mais de 120 canções. A Orquestra Muse Arte é dirigida por sua própria cooperativa, responsável pela Escola de Música, contribuindo para o aperfeiçoamento de seus integrantes e de pessoas que tenham interesse em aprender música. Neste trabalho, já passaram mais de 350 alunos. Originalidade e bom gosto é a nossa marca. Prepare-se, o show vai começar!